Biden será ou não candidato? Esta incerteza, na verdade, não existe. Biden não será candidato. A direção do Partido Democrata tomou essa decisão ainda nos últimos meses do ano passado e fortaleceu essa decisão através de uma série de itens do próprio projeto partidário para que ele tenha que desistir, mesmo com a resistência da sua família. Previsão é de que Biden renuncie ainda no mês de julho, para que antes do evento de agosto, seis candidatos se proponham a aceitar a designação do partido. Haverá um amplo debate entre eles, e esse amplo debate é feito com o escopo de remotivar a base democrata para participar das eleições. Essa base que está um pouco abalada, tanto no ponto de vista da esquerda, mais à esquerda no partido, e as minorias, teria a oportunidade de ser novamente motivada a participar de um processo eleitoral, que, como sabemos, nos Estados Unidos, vence quem consegue motivar as pessoas a irem às urnas. A decisão está tomada, Biden terá que renunciar, Kamala deverá assumir o governo a partir das eleições para prover os indultos necessários e termos um presidente, se eleito, da República, cumprindo novamente a agenda do partido. Espero que essa orientação, essa informação seja útil na análise da realidade política americana.